Olá pessoal, nesse vídeo eu vou ensinar vocês a construir esse cachecol com o bolso. É um cachecol, mas ele está mais largo que o tradicional. Ele tá com a largura de 46 centímetros. Ele está com um comprimento. Eu não estou contando franja, tá? Minha franja tem 15 centímetros, mas eu estou contando a partir desse ponto até lá no final 1,65m. Ah, para fazer maior ou menor é só continuar aqui com as carreiras ou fazer um pouco mais ou fazer um pouco menos cachecol normalmente é pela altura da pessoa tá então quem tem aí um metro e setenta faça um metro e setenta ah tem um metro e meio faça um metro e meio tá bom então é de acordo mesmo com a altura da pessoa Vou passando aqui ó mostrar para vocês toda a peça ela ficou grande né aqui ó então tem um bolso do lado de lá e um bolso aqui também desse lado Bom, vamos ao material. Eu usei a lã Batik, essa aqui, ó. Eu usei dois novelos e mais um pouco, tá? Então precisa comprar três novelos. A Batik, ela tem 300, ela veio, né? Ela vem com 360 metros, 100 gramas. A Tex dela é a 277. Usei agulha de número 4 e meio. A cor dela é a 9508. Quer substituir? Vocês podem substituir, porque eu tô passando uma peça por medida, tá? Então, fiquem à vontade para substituir o material. Para quem for fazer um pouco maior, né? Se preferir fazer um pouco maior, precisa aumentar 13 correntes. Então, eu passo aqui a minha quantidade do início, e a partir da quantidade que eu passo, vocês aumentam mais 13, tá bom? Bom, deixa eu só explicar o nome aqui, porque as minhas peças, todas as minhas peças, elas têm nome, eu acabo é, não falando aqui. O nome dele é Maria, porque eu sempre que, que eu preciso de ajuda, eu peço lá no meu grupo no Facebook Crochê Jane Valim e eu pedi ajuda para as meninas lá, né? É, eu sempre peço peça, falo gente, me manda a, alguma coisa que vocês têm aí. Elas me mandam. Eu normalmente eu não reproduzo igual, tá gente? Eu sempre mudo, é só para inspiração mesmo. E agora eu pedi para pessoal, eu sempre pergunto quem quer ter os, o nome nas minhas peças. E, e aí mandaram, eu fiz uma lista de nomes, e a primeira lá, agora é a Maria novamente, né? Porque já não é a primeira vez que eu peço nomes para colocar nas peças. Então eu quero agradecer não só a. a, a as Marias lá do meu grupo, como todas as Marias, então é uma homenagem para todas as Marias, né? E principalmente quem tá lá junto comigo no grupo, que eu, eu, lá eu tô interagindo muito, todos os dias eu estou lá tirando dúvida, tá bom? Às vezes não consigo tirar lá, tiro no meu Instagram, arroba Jane Valim E o meu grupo no Facebook, Crochê Jane Valim, tá bom, gente? Então, vocês estão todos convidados para participar lá junto com a gente, né? A gente tá com, É um grupo pequeno, mas é um grupo bem bacana. Bom, acho que eu já passei todas as informações, então, vamos lá? Vamos dar início prendendo a linha na agulha, não conta esse ponto. Agora, eu vou trabalhar oitenta e duas correntes. Então, vamos lá, duas, três, quatro. Vou trabalhar 82. Feito 82 correntes, vou trabalhar mais três. Volto aqui no número 4 e trabalho um ponto alto. Agora eu vou trabalhar uma sequência de cinco, mas eu já conto a corrente e esse ponto altos. Então eu já tenho dois, três, quatro e cinco. Duas correntes, pulo. Um, dois, três, quatro. Na número cinco vou trabalhar uma, uma cinco pontos altos dentro do mesmo espaço. Então vamos lá. Dois. Três. Quatro. E cinco. Então, cinco pontos altos dentro do mesmo espaço. Não tem corrente aqui, ó. Vou pular. Um. Tá aqui do lado, ó. Aqui, ó. Deixa eu aproximar. Ó, um, dois, três. Na número quatro, vou trabalhar uma sequência de cinco pontos altos. Então, vamos lá. Um. Dois. Três. Quatro. E cinco. É só uma repetição, tá? Vai ficar sempre assim, ó. Cinco, duas correntes e cinco. Não tem corrente e cinco. Então agora, ó, vamos repetir. Duas correntes. Uma, duas. Pulo. Um, dois, três, quatro. Na número cinco, vou trabalhar uma sequência de cinco pontos altos, mas todos dentro do mesmo espaço. Tô repetindo aqui, ó. Esse aqui, um, dois, três, na verdade, tenho quatro, tá, gente? Ó, quatro, essa linha escura não tá favorecendo, né? Vou trocar o fio, pegar uma, uma cor mais clara. Pulo um, dois, três, na número quatro, vou trabalhar agora uma sequência de cinco pontos altos, mais um ponto alto para cada ponto alto da base. Então, eu tô repetindo aqui, ó. Dois. Três. 4 e 5. Então, ó, tá ficando assim, ó. Então, agora eu vou trabalhar duas correntes e vou repetir aqui, ó. Uma, duas. Pulo. Aqui. Aqui, ó. Uma, duas, três, quatro. Na número 5. A sequência de cinco pontos altos, mas os cinco são dentro do mesmo espaço. Eu vou trabalhar assim até o final da carreira. 4 e 5. Pulo 1 2 3 na número 4, um ponto alto e sigo na sequência de um ponto alto para cada ponto, argola da base. 2 3 4 e 5. Olha só. Bom, se eu trabalhar essa sequência, então agora que eu repeti isso aqui, ó. Então agora são duas correntes e esse Bloquinho de cinco pontos altos. Uma, duas. Por uma, duas, três, quatro. Na, número cinco. Começa tudo novamente. Então, aqui são cinco pontos altos no mesmo espaço. Vamos trabalhar assim até o final da carreira? Deixa eu tirar aqui do zoom. Vai ficar sempre assim, ó. Cinco, duas correntes e cinco pontos altos. Para passar por outro bloco, é, não tem corrente. Cinco pontos altos. Para começar tudo de novo, duas correntes. Cinco juntos. Não tem correntes. Cinco separados, sempre pulando. Quatro, trabalhando no próximo, e pulando três, trabalhando no próximo. Assim, ó. Então, lá no final da carreira eu volto. Só vou trocar o fio, a cor, porque aqui tá com a. Uma... Eu tirei de dentro, gente, ó. Tirei lá de dentro e veio muito. Então, pra mim não perder tempo aqui, eu vou mudar a cor, tá? Bom, já cheguei aqui no final da carreira, vou contar quantos motivos tem. Não, não melhorou nada, não, gente, olha só. <laughs> Tira, tirei do, do início. Saiu esse bolo. Olha só. Vamos lá contar. Eu fiquei com um, dois. Vou, tô contando esses cinco separados, tá? Três, quatro, cinco, seis e sete. Tá bom? Então, fiquei com sete. Tô contando esse porque a gente iniciou com ele e vai finalizar com ele também. Trabalhei quatro e aqui no meu último, cinco, ó. Então, fica assim. Vamos virar e vamos soltar. Bom, nós vamos trabalhar só com repetições, tá? Do início ao fim. Três correntes, sempre vamos iniciar com três correntes. Venho aqui no próximo, ó, e vou sempre trabalhar uma sequência de cinco pontos altos, contando com a corrente. Então, já tenho quatro, e aqui no último, cinco. Fica assim, ó. Agora, eu vou trabalhar duas correntes. Pulo esses cinco pontos altos, eu venho no último, ó. Não precisa nem contar, tá? É só pular mesmo. E trabalha aqui uma sequência de cinco pontos altos. Todas as carreiras vão ser da mesma forma. Então, eu vou sempre iniciar com duas correntes. Sempre, sempre. Vou iniciar. Como nós estamos trabalhando com carreiras, visas e voltas. Então, vai sempre coincidir de iniciar com duas correntes. E sempre pular esses pontos e trabalhar no último. Então, agora não tem corrente, ó. Já venho direto em cima dos meus... Cinco pontos altos. E trabalho aqui uma sequência de cinco pontos altos também. Um ponto alto para cada ponto alto da base. Três, quatro e cinco. Agora eu trabalho duas correntes. Porque vai ser sempre assim, ó. Cinco, duas correntes e um bloquinho. Cinco, duas correntes e um bloquinho. Aqui, ó. Duas correntes, não três, tá? Duas correntes. Venho aqui no último e trabalho. Cinco pontos altos. Dois. Três. Quatro. E cinco. Não tem corrente, porque, ó, já vem direto pra cá. Então, cinco pontos altos sobre cinco pontos altos. Dois. Três. Quatro. E cinco. agora duas correntes ó é, vocês vão até perceber se vocês não trabalhar duas correntes porque se vir direto para cá ó e fizer os pontos aqui vai virar um ó tá vendo não dá não tem como aqui tem que ter duas correntes tá então vocês já vão perceber aí quando não trabalhar duas correntes e repita um ponto é, cinco pontos altos sobre o mesmo ponto dois três quatro e cinco Agora, não tem corrente, porque se trabalhar corrente aqui, ó, vocês vão perceber na hora. Deixa eu tirar aqui, ó. Aqui ele vai ficar erguido assim, ó, embabada? Não pode, tá? Corrente mesmo só antes aqui, ó. Então, repita: cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco. Pronto, acabou. Então, ó, uma, duas, pula, vem aqui no último ponto, ó. Cinco. Um, dois. Tá quase terminando a carreira já. Três, quatro, cinco. Não tem corrente, já passa pro próximo. Então, vamos repetir? Ali no final eu já volto. Prontinho, ó. Cheguei aqui no finalzinho da minha carreira, já trabalhei cinco pontos altos sobre cinco pontos altos. Vamos virar e vamos voltar a iniciar a carreira número três. Então, a mesma repetição. Três correntes, um ponto alto para cada ponto alto da base. Gente, nós só vamos trabalhar isso por enquanto, tá? Até chegar à altura desejada. Então, ó, cinco pontos altos sobre cinco pontos altos. Então, lembra que eu falei? Sempre a gente vai ter duas correntes aqui, ó: uma, duas. Pulo e venho aqui no último, ó, E trabalho meus cinco pontos altos, dois, três. Quatro e cinco. Não tem corrente e sigo aqui, ó, no meu bloquinho de cinco pontos altos. Vamos trabalhar assim? Ó. Então, terminando aqui, são duas correntes, trabalha o bloquinho aqui, ó. Não tem corrente, cinco pontos altos sobre cinco pontos altos. Duas correntes e o bloquinho na última. Então, vai ficar sempre um virado pra cá e um virado pra cá, um virado pra cá e um virado pra cá. Toda a peça. Chegando aqui no final da carreira, cinco pontos altos sobre cinco pontos altos, vira, trabalha cinco pontos altos aqui, contando com a corrente, e vai seguir com a mesma repetição, vai ter duas correntes, porque vai ter um bloquinho bem aqui, né? Ó, então vai ter duas correntes e pula. Eu vou trabalhar assim, até chegar à altura desejada, tá? Eu não sei quantas carreiras eu vou fazer. Então, eu vou fazer, volto e falo quantas carreiras eu fiz e quantos centímetros que deu. Tá? normalmente é a altura da pessoa né então eu vou fazer aqui e volto já falo quanto quanto que eu fiz tá bom Prontinho olha eu trabalhei aqui um total de 97 carreiras Essas 97 carreiras deu um metro e cinco. então ó, deixa eu só dar uma passadinha aqui para vocês foi só repetições da mesma forma que eu comecei eu fui até lá na carreira de número 97 olha só ó, fica sempre um virado para um lado, o outro para o outro. Deixa eu mostrar a parte clara que fica melhor para visualizar, né? Então, ó, um metro e sessenta e cinco. Lembrando que ele fica até um pouco maior, porque quando a gente dá uma esticadinha assim, ó, o ponto chega no lugar, tá bom? E ele fica um pouquinho maior. Então, vocês façam aí a medida que é a tua altura. Pode, se quiser fazer um pouquinho maior também, não tem problema. Um pouquinho menor, tá? Então, eu fiz aqui noventa e sete carreiras, usando esse fio, tá? Porque se eu usar outro fio, ele vai dar uma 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 diferença, né? Fio mais grosso vai ficar maior, fio mais fino vai ficar menor. Não tem problema. Faça por, por por centímetros, pode usar qualquer fio. Bom, então, eu cheguei aqui no final, ó, da nossa carreira de número 97. Agora eu vou fazer assim, ó. Vou cortar o fio, aqui, ó. Até já cortei o meu corta agora eu vou construir o bolso então vamos lá para iniciar aqui o bolso vou prender aqui a linha na agulha na verdade eu vou seguir com o mesmo padrão mas eu vou começar ó tem esse bloquinho esse motivo e esse bloquinho vou começar aqui ó mas eu vou começar nesse pula aqui ó um Dois, três, é aqui no número 4. Então, vamos prender com um ponto baixíssimo. Na verdade, eu não vou mudar nada, tá? Eu vou manter aqui o padrão, sem nenhuma alteração. Só que eu vou trabalhar ao invés de cinco pontos aqui, eu trabalho somente dois. Então, vamos lá. Suba três correntes, um ponto alto em cima desse meu último ponto alto aqui. Então, nós temos aqui dois pontos altos contando com a corrente, vai ser sempre assim. E vou manter, ó, Então, duas correntes. Pulo esse motivo, venho aqui ó, no último ponto, trabalho meus cinco pontos altos: dois, três, quatro e cinco, não tem corrente, já passo aqui para esse é, bloquinho, e trabalho cinco pontos altos, um ponto alto para cada ponto alto da base. Pronto, cinco pontos altos. Agora eu vou repetir o que eu fiz aqui. Então, ó, começa tudo de novo. Duas correntes, pulo, venho aqui no último ponto e trabalho cinco pontos altos. Então, vamos seguir assim, ó. Eu volto com vocês nesse, ó. Não, não vou chegar até o final, vou fazer da mesma forma que eu fiz aqui, ó. Então, nesse bloco aqui, eu volto. Ó, já trabalhei, né? Aqui deu um total, vou contar o, esse bloquinho, né, ó. Um, dois, três, vou, final, vou parar aqui nesse número quatro, ó. Então, já trabalhei meu primeiro ponto alto e trabalho mais um aqui na frente, ó. Então, ficou igualzinho lá o outro lado. A partir desse ponto eu vou voltar. Então, vira e volta. Deixa eu fazer uma observação. Não quer esse bolso tão grande? Começa daqui, ó. Desse ponto a esse, é só vocês ol olhar aqui do lado, ó. Conta uma, duas. Tá aqui no terceiro. Aqui também, ó. Conta, faz a mesma contagem. Uma, duas. Vem aqui no terceiro. Só deixa assim com o mesmo padrão, tá? Caso vocês achem que tá muito grande o bolso, pode fazer menor. Vou subir aqui, então. Três correntes. Igualzinho, eu fiz lá do outro lado. Três correntes. Um ponto alto sobre o meu ponto alto seguinte. Duas correntes. Pulo. Vem aqui na, no último ponto e sigo. Então é o mesmo padrão sem nenhuma alteração. O que tá alterando aqui é que eu vou trabalhar somente dois pontos altos no início e dois no final. Então quando chegar aqui, ó, um ponto alto sobre o primeiro ponto alto e um ponto alto sobre a terceira corrente contando de baixo para cima. Suba três correntes e repita o que eu tô fazendo aqui, ó. Eu vou trabalhar com essa mesma repetição por treze carreiras. Então eu tô na número dois aqui, ó. Quando eu completar 13, eu volto para gente, é... É unir aqui, ó. Deixar ele bem costuradinho por toda a volta. Então, eu vou fazer aqui 13 carreiras e eu já volto. Eu trabalhei 13 carreiras. Essas 13 carreiras deu um total aqui de 18 centímetros, ó. Se a gente for puxar, ele dá até mais, tá? Não é o caso. Então, vamos lá. Dobrar assim, ó, aqui em cima. Eu vou contar também 13 carreiras aqui, ó, pra poder. É, ficar certinho. Então, vamos lá, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Vou colocar aqui em cima. Ó, carreira minha número 13, essa é carreira de cor escura aqui, ó. Eu tenho esses dois últimos pontos aqui, ó. Deixa eu aproximar. Eu vou prender aqui, ó, em cima dele. Então, vou pegar esse fio que tá desse lado, vou passar aqui, ó, lembrando que é o segundo ponto, tá? Ó, um e dois. E vai ficar em cima, assim, ó. Então, eu vou prender aqui e vou trabalhar uma carreira de pontos baixos aqui em cima, ó, na parte de cima, primeiro, tá? Não vou descer, eu vou seguir. E depois eu faço esse lado. Então, vamos lá, ó, vou trabalhar aqui uma corrente só para prender. Agora, eu vou trabalhar. Um ponto baixo para cada ponto da base. Então, vamos seguir. Ó. Eu venho em cima desse próximo, ó, trabalho um ponto baixo. E sigo, ó, Onde eu tenho cinco pontos altos, eu trabalho cinco pontos baixos. Onde eu tenho duas correntes, eu trabalho dois pontos baixos. Aqui eu já tenho cinco pontos altos, sigo com o mesmo padrão: cinco pontos baixos sobre cinco pontos altos. Aqui do lado já é os pontos altos, então eu vou manter. Vamos trabalhar assim, ó. Até ali no final, aqui, ó, nessa ponta que eu já volto. Pronto, eu já trabalhei um ponto baixo para cada ponto da base. Então agora vamos costurar ele aqui, ó. Então nós vamos procurar aqui a carreira de número 13, no meu caso é essa aqui, ó, que é a mesma. Se vocês forem olhar assim, ó Tá presa aqui nessa, né? Então, vem na mesma direção. A minha número 13 é essa aqui, ó. Ou vocês contam de baixo para cima pra dar certinho 13, tá? Tem 13 aqui e 13 aqui. Ó, eu trabalhei um ponto baixo sobre meu último ponto baixo e não trabalhei na, num ponto baixo na corrente ainda. Então, eu venho aqui, ó, esse é o bloquinho de cinco pontos altos, certo? Então, eu venho aqui, ó. Vou prender aqui, ó. Em cima desse ponto. Vou prender e agora nós vamos descer. Vou, vou prender com ponto baixo, tá? Então, vou prender aqui, ó. Com baixíssimo, somente para prender. Aqui, a gente pode dar uma dobradinha assim, ó. Então, vamos lá. Nós vamos seguir com o mesmo padrão, no mesmo ponto do início até o fim, tá? Ó, então, coloca a agulha aqui dentro desse ponto. Gente, aqui não é difícil, tá? Porque vai ser um padrão. Aqui, ó, tem aqueles cinco bloquinhos. Aquele, ó, aqui tem o último e aqui tem o penúltimo. Eu estou bem aqui em cima, ó. Eu tenho meu primeiro ponto, vou contar daqui para lá que fica mais fácil. Meu primeiro ponto, e aqui tem o segundo, ó. Então, vai ser bem nesse segundo aqui, que eu vou fazer um ponto baixo. Vou fazer, na verdade, dois pontos baixos, tá? Aqui, ó. Um, no mesmo lugar, mais um. Dois. Agora, eu vou pegar nesse ponto que tá desse lado. Se tiver dificuldade, olha aqui, porque eu vou olhar aqui, ó. para não pegar no ponto errado, tá? para não ficar torto. Essa é a carreira de baixo. Carreira número 12. Então, ó, tem esse ponto, certo? Ó, é nesse segundo aqui que eu vou pegar. Ele vai ficar em cima desse ponto. Um e dois. Vamos pro próximo. Eu tô até colocando a mão aqui embaixo que fica mais fácil. Põe, coloca minha agulha aqui. Venho na carreira de baixo. Esse é meu primeiro, ó. Então eu venho no segundo. Vou trabalhar sempre no segundo, tá? Todas as carreiras eu vou trabalhar no segundo. Aí, eu trabalho um e dois. De novo, passo a agulha desse lado, vou lá atrás procurar o meu segundo, tá aqui, ó. Ó, o segundo, tá vendo? Aqui, ó. Um e o número dois. E trabalho também dois pontos baixos. Um e dois. Vamos seguir. Passo a agulha aqui, vou lá atrás. Ó, tenho o meu primeiro, vou para o segundo. Um e dois. Venho aqui novamente. Venho aqui no meu segundo ponto. E sigo. Um e dois. Vamos trabalhar assim? Até o final? Até aqui, ó. Eu vou seguir aqui com o, mesmo, com o mesmo padrão, ó. Venho, pego aqui. Vou lá atrás. Vejo qual é o meu segundo ponto, ó. Esse é o segundo ponto. E sigo. Um e dois. Ó, fica assim, ó. E quando a gente olha aqui, ó. Em todas as carreiras, ó, sobra sempre esses três pontos, ó. Um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três, tá vendo? Até o final vai ficar retinho, ó. Aqui no final eu já volto. Prontinho, olha. Aí, eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Tá vendo como está mantendo sempre no segundo ponto, ó? Aqui tá o primeiro, e aqui eu trabalhei, no, eu prendi no segundo, ó. Ó, aqui é o primeiro. Então, o meu aqui tá certinho. Bom, chegando aqui nesse ponto, trabalha mais um ponto baixíssimo, bem aqui dentro desse. Onde tem a corrente, ó, só para travar mesmo. Uma corrente, corta o fio. E agora, eu vou é, unir aqui o outro lado. Vou começar assim, ó. Vou virar aqui, ó. E vamos seguir. Não vou mudar nada, tá? É igualzinho. Então, prenda a linha na agulha. E vamos começar. Ó, vou começar aqui dentro desse ponto pra prender o meu fio. Com ponto baixíssimo. Então, eu vou passar a minha agulha aqui e vou procurar aqui o outro lado, ó. Meu segundo ponto do outro lado, ó. Deixa eu tirar da frente para poder ver. Aqui, ó. Tenho um, meu segundo ponto é esse aqui, ó. Então, eu vou colocar ele aqui em cima. Deixa eu tirar essa linha da frente, peraí. Pronto. Ó, vou colocar ele aqui, na verdade, aqui dentro, ó. E vou lá pro segundo. Na verdade, vocês perceberam que não tô mudando nada, tá? Só tô mesmo dando início aqui junto com vocês, ó. Então, vamos lá: um mais um. É que tem fio a mais aqui que tá atrapalhando. Que ó, um e mais um no mesmo lugar. Que é o ponto número dois, lá de trás, ó. E dois. Passo aqui pro seguinte, ó. Vou lá atrás no ponto número dois também. Só que na carreira seguinte, ó, meu primeiro ponto tá aqui, meu segundo é aqui, ó. Um e dois. Vamos seguir assim, até ali no final. Vocês percebam que eu nem tô dobrando a peça dessa forma. Eu prefiro olhar ali para pegar no lugar certo, tá? Dobrando assim, ó. Eu nem vou dobrar dessa forma aqui, ó. Nem vou dobrar e vou seguir. Eu prefiro olhar para dessa forma fica é, mais seguro a gente pega no lugar certinho. Aqui, ó. Então meu ponto seguinte é esse segundo aqui, ó. Aqui no final eu já volto. Prontinho, olha. Eu já cheguei aqui no final. Já trabalhei meus dois pontos. Venho aqui, ó. Onde nós iniciamos? Aqui, ó. Trabalho meu ponto baixíssimo, uma corrente, vou cortar o fio e agora é só arrematar. No final eu mostro como eu arremato, tá? Bom, então aqui já está finalizado, deixa eu mostrar para vocês como que ficou. Precisamos fazer o outro lado? O outro lado é igual, tá? Quem foi fazer bolsa, né? Aqui, ó. Esse lado eu fiz para saber quantas carreiras eu ia fazer. Bom, então vamos lá que eu vou orientar aqui esse lado. Ó. Eu comecei da mesma forma que o outro lado. Então, eu pulei esse bloquinho, esse motivo, e nesse motivo aqui, a gente nem arrematei ainda. Ó, tem fio aqui para arrematar. Nesse motivo aqui, ó, eu pulei um, dois, três e trabalhei meus. Aqui não dá para ver porque eu já uni, ó. Meu, é, trabalhei aqui a corrente e o ponto alto do lado. Trabalhei duas correntes que eu pulei esse espaço aqui, ó. E trabalhei o motivo, ó, tem o motivo desse lado, certo? Então, eu trabalhei o meu motivo na golinha do lado aqui, ó. Aqui, ó. Se eu trabalhasse aqui, ele ia ficar motivo de frente com o motivo, não ia ficar bom, ia ficar, mudar, né? Então, eu, eu achei melhor trabalhar na corrente aqui do lado, ó. Aí não tem corrente. Trabalhei cinco pontos altos sobre cinco pontos altos. Duas correntes, então vocês percebam que é o mesmo padrão, só que ao invés de trabalhar aqui em cima, eu trabalhei na argolinha que tá do lado, gente, ó, do ladinho mesmo, ó. Só isso, tá? E, e foi. Só nessa primeira carreira também que teve essa alteração, as outras tudo igual. Duas correntes e aqui, ó. Segui. Com o mesmo padrão. Nesse bloquinho com cinco, eu trabalhei somente em dois. Somente em dois, ó. Aqui ó, um e dois, O número dois. Aqui foi onde eu costurei. Subi as 12, é, as 13 carreiras, né? Foram três que eu trabalhei. uni depois, eu cortei o fio é, e uni novamente, né? Cortei o fio do outro lado. Trabalhei a carreira de ponto baixo. Ou seja, eu tô falando aqui, mas é só uma repetição, tá, gente, para não ficar dúvida. Bom, então por enquanto, os bolsos das laterais já estão os dois finalizados, né? Então vamos para a próxima etapa. Agora, eu vou colocar franja. Eu vou usar esse. Um carregador de celular. Pode usar o que vocês acharem melhor, é o próprio celular, tá? Ele tem 15 centímetros, ó. Então, pode ser maior, pode ser menor. Eu acho que 15 centímetros é bacana, mas se vocês quiserem essa franja bem maior, usa um. Ó, de repente, um caderno, tá? Então, eu vou passar aqui, ó. Pode passar por várias vezes. Eu vou passar pouco. É só uma demonstração. Corta. Eu vou separar de cinco em cinco. Aqui, ó, três, quatro, cinco. Eu venho aqui na minha ponta, ó, bem na ponta. Primeiro tem que dobrar o meio. Deixa bem dobradinho no meio aqui, ó. Depois, é, no final, a gente acerta as pontinhas que passar. Ó, dobra. O bolso aqui, ó, tá virado para mim, tá? Aqui, ó. Bem nessa primeira argolinha, eu vou passar todos os meus fios. Puxo assim, ó. Eu gosto de deixar bem grande. Abra e passa aqui dentro. Pronto. Agora é só puxar pra travar. Pronto. Vamos fazer mais um. Dobra o meio. Eu vou vir aqui, ó, nesse espaço. Eu tô aqui, eu vou vir aqui, ó. Busco, né? Passo aqui dentro e puxo. Só isso. Então, agora, eu vou colocar, passar aqui dentro, ó. Não tem um lugar certo. Se vocês quiserem mais, coloque mais próximo. Eu vou colocar, passar dentro desses espaços que eu tenho aqui, ó. Eu vou passar aqui no meu e eu já volto. Prontinho, olha, já passei aqui, já coloquei em todos os meus espaços. Não tá assim, não tá com padrão, eu só fui colocando mesmo. Deixa eu virar aqui pra mostrar pra vocês, ó. Então, deixa só eu só mostrar aqui como eu arremato, né? Que eu ainda não mostrei. Vou aqui, ó. Vou pegar um, esse fio aqui, ó. Tá aqui do lado do bolso, vou trazer ele aqui atrás. Pode arrematar da forma que vocês já estão acostumados, tá? Vou passar no lugar bem perto dele e faço uma corrente. Puxa bem, ele já trava. Vou repetir isso mais uma vez para ficar bem seguro. Faça uma corrente, travou, puxou, travou e pronto. Bom pessoal, então vídeo aula já está finalizada. Até a nossa próxima videoaula, quem quiser me mostrar peça, posta lá no Instagram, arroba Janivalim Crochê, ou lá no grupo do Facebook, né, Crochê Janivalim, tá bom? Então, até a nossa próxima videoaula.